Oi. Oi. Olá, tudo bem? Eu estou nesse jogo sobre carrinhos. Não é meu tipo carrinhos. Então, né, mano? Então, né? Pega nessa... essa Lamborghini aí, mano. Pega essa Lamborghini. O objetivo desse jogo é simples, mas é meio desafiador. Você tem que passar por vários estágios. Tem que passar por várias partes pra chegar ali. Ali em cima. É. E eu vou tentar zerar isso aqui. Se não me atrapalhar. Se o povo não me atrapalhar. Esse cara aí atrás é o cara mais humilde que vocês vão ver. Vocês vão entender depois. É, dá pra você atirar no jogo. E as físicas desse jogo é incrivelmente realista. Sai, não atire em mim. Vai você na frente. Vai na frente. Não. O cara quer que eu vá primeiro pra poder atirar em mim. Vagabundo. Vagabundo. Vai. Vai. Não. Vai, eu não vou. Eu não vou. Eu não vou passar. Não vou. Me recuso. Não, vai bugar eu. Sai. Vai bugar. Sai. Sai. Saia. Isso. Mano, que perigo. Na moral. Para o carro, para o carro, para o carro. Não vai bugar eu. Sai da frente. Sai da frente. Ele tá com face tracking, mano. Ele tá com face tracking. Sai da frente. Sai. Sai. Vai bugar eu. Não, sai. Ah, tem essas lombadinhas aqui, ó. Esse bagulho descarrilha o C. Tem devagarzinho esse bagulho. Vê se tá limpo ali a pista. Vê se tem ninguém ali. Tá limpo? Tá, tá limpo. Bora. Tem um carrinho preso ali embaixo, velho. Ah, meu Deus, tem um ali já. Nossa, como é que você podia ir ali? Amigo, você não vai conseguir tirar isso aí daí. Bom, como eu tenho um negócio pra explodir esse carrinho. Ligou. Só esperar agora explodir. Pronto. Agora é só ir. Vou tentar fazer isso aqui rapidinho. Speedrun. Vou fazer isso aqui de primeira. Primeiro deixa eu ver que horas que é. Tá. 8h50. Acho que dá tempo. Dá tempo. Fazendo uma calma. Eles vão bater ali, ó. Ai, meu Deus, sai daqui logo, eles vão bater.
Óbvio. Calma aí. Vai os dois uma vez. Ah, esse aqui vai ser um inferno, mano. Eu tô até vendo. Ó, cara inteligente, hein? Cara inteligente. Inteligente. Mas você foi burro, né? O cara deu em cheio no carrinho ali que tava passando. Ah, tá de sacanagem, mano. Muito lerdo, sem rapaz. Pô, espera isso aí, tiozão. Não tá bom. Tá legal, não, né? Casco matou. Tá bom. Ai, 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 frena, frena, frena. Não, para. Frena, frena. Aí. Ah, tá vindo rápido. Ali é bater, ali é bater, ali é bater. Quer ver? Ele bater ali. Nossa! tá livre, dá pra ir. Ih, não pega o carrinho não? Sacanagem. Tá bom. Onde você vai, amigo? Ah, humilde, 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 humilde. Vem, sobe. Sobe. Humilde, humilde, humilde. Esse carrinho é lento, mano.
rápido, mano. Oxi. Ai. Sai da pista, sai da pista, sai da pista, sai da pista. Sai da pista. Susto. Sai daí, caramba. Oxi. Que foi isso, cara? Do nada. Aí, agora eu consegui passar, mano. Finalmente. Aleluia! Agora eu vou fazer uma coisa muito arriscada. Uma coisa muito arriscada. Deu certo! Seguimos. Sai de perto agora, o mais rápido possível. O bagulho baixou, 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 baixou. O bagulho baixou, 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 baixou. Vai, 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 consegui! Caguei! Caraca, nem foi! Nossa, eu consegui chegar a tempo. Meu Deus, consegui chegar a tempo no bagulho, velho. Será? Será que eu consigo chegar, mano? Chegamos. Aê, caramba. Vamos embora.